Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um dia de bastidores do CBLOL. Hoje começa a última semana do CBLOL, da fase regular aí. Nós descobriremos hoje o top 4, quais são os 4 times que vão para os playoffs. Descobriremos também o time que será rebaixado direto, o time que vai jogar promocional, quem vai para o CBLOL, para o segundo split já direto classificado. Então, uma semana muito importante para os 8 times. Eu já estou aqui no estúdio, já estou até trocado, fazer o bolão dos casters já e dar continuidade a tudo bastidores como sempre, beleza? Então, mas deixa aquele like, se inscreve no canal e vamos que vamos. É, essa é mais engraçada, eu acho. Meu Deus, ele fica pelado no chão com o mande forte. É, obrigação contratual. Bolão dos casters! Você quer participar? Não sei. Você quer mesmo? Participa, quanto tava... Que calor! Chegava. É, CNB0, você aposta, hein? É, que também não vai apostar nada. Ó, falou 2-0 e acabou, tá gravado, hein? Ó, filma isso aqui, tá não. Insalubridade. Insalubridade. E quanto dá a CNB ao PK? Só você tá com calor. Olha não, isso! Mano, olha isso! Olha isso! Aqui tá muito quente por causa da luz. Vamos lá, então começa com o GSTV que tá aqui arrumando o cabelinho. Precisa emagrecer, isso. Isso sim. Isso é calor, animal. Aí, não é, eu não tô com calor. Eu acho que não. Você é idiota. Eu sou idiota. Você acha que eu entro assim? Pô, oh, tá mais legal do que. Tá, do legal. Que... tá mesmo? Tá boleiro. Pô, oh, sei lá, deixa a frentezinha levantada. Não, só a frente. Não, só um pouquinho, só um pouquinho. Pô, oh, ficou muito legal, eu não tô brincando. Tá curtindo? Você não gostou? Sei lá. Tá bom. Só que tu tinha gosta, não é bom. Não, é legal. Legal. É que assim, não sei se eu acho que não é muito meu estilo. Então. Não é muito meu estilo, muito tá bom. Chato. Vamos lá, Gugu. Eu sou um estilo meio cara, meio velho. Assim. Meio velho, nem nada, você é jovem. Jovem ainda. Tá. E NTZ e Kabum? 2 NTZ. CNB e OFK? Ah, easy peasy. Dócil. CNB e Kabum. Quer dizer, e NTZ e Kabum? Ah, tá, eu é aqui. INTZ e Kabum? É. 2-0 INTZ. CNB e OPK? Eu vou jogar com 1-1. Cris? CNTZ! CNTZ? INTZ. INTZ e Kabum e INTZ? INTZ. CNB e OPK? CNB. Traps, do calor. INTZ e Kabum? Vai dar INTZ. CNTZ! CNB e OPK? CNB. CNB. INTZ e Kabum? 2-0 INTZ. CNB e OPK? É, 2-0 CNB. Eu tô assim, talvez. Talvez. INTZ e Kabum? 2-0 INTZ. CNB vai pegar? 2-0 CNB. Boa. INTZ e Kabum? 2-0 INTZ. CNB vai pegar? 2-0 CNB. Tá bom. Eu acho que vai dar também 2-0 INTZ, 2-0 CNB. Falta agora só o tabaco. Como sempre atrasado, né, mano? O cara não sabe nada. Como tá sendo com o Toboco? É. Ah, tá bom. Tá legal. Pô, vendo bem, dormindo direitinho. Sim, de sim. Noite tá sem certo, se você, você é a conchinha maior ou a conchinha menor? Tô maior, né? É maior? Uhum. Então você que encosta ele dormindo. Isso. É, o problema é que ele faz muito xixi fora do lugar, né? Sim. O problema do Toboco é que, mano, ele... Eu amei, ele sempre deixa. É foda. Relaxa. Vou lá falar com ele, então. Microfonar. Saber o resultado. Quem matou? É, Toboco. Já já eu vou lá então, porque chegou o chefe. Chegou o chefinho. Ó, tá aqui. Ainda bem que ele entrou na frente. Será que eu botei o suficiente pra mim? Não sei. É tia. Tá atrás de você. Você vai ser tia. E aí, Tinha, quem é o melhor LeBlanc do Brasil? Melhor LeBlanc do Brasil hoje, acho que é o Tim. Ou o Kami, não sei. O Kami joga bem de LeBlanc também. Dos casters. Dos casters? No caso, só o Melão e... Ah, no caso, só o Melão e o Melão, então, porque o Dawson não é caster, no caso. Mas tudo bem. Não é caster? Não. Nem isso ele é. Esse é um meme, esse é um meme. O Dawson não é caster. Não, mas entre o Melão e o Dawson hoje, eu acho que é o Melão. Mas... até o dia da final, daqui um mês, mais ou menos. Pode ser que com muito treino e muita dedicação, o Dócil, que está aqui, consiga superar o nosso 1,5 metro e vencer. Qual que é a dança da LeBlanc, você sabe? Oi? A dança da LeBlanc? Não. Ah, tá. Mas eu tenho que... Faz? Você podia ver e fazer, né? Vou treinar o Dócil. Na real, você tem que manejar, porque você sabe qual que é o prêmio, né? Não cosplay sei. Cosplay de LeBlanc. Cosplay de LeBlanc. Meus caros amigos. Imagina o Melão de LeBlanc, que beleza que não vai ser. Primeiro é LeBlanc e Ordo. Yordle. Ah, LeBlanc e Ordo. Pega LeBlanc e coloca o chapéu do time. É LeBlanc e Pop, tá ligado? Skin LeBlanc e Pop.
Ao invés de ter um cajado, tem um martelão e um escudo. Aí, ó, fica a dica, Melão. Melão é muito baixinho, né? São kits de cosplay, Melão. Ó, pra quem não sabe, ele tá gravando League News, tá, galera? Então, vocês falam, o que ele tá gravando? Tá gravando League News. E eu tô gravando Bastidores do CBLOL. Bastidores do CBLOL. São dois bastidores do CBLOL. Isso. É os bastidores do League LOLs e do CB News. E eu no meio. O Eduardo tá aqui colocando o microfone. Ó, galera, a Kabum vai começar aqui, ó, do lado azul. E a NTZ ali do lado vermelho. Já tá chegando. Titã já tá preparado pra jogar ali. De novo, né? Vai ser o Titã. Só que o Vest saiu do time. E o PBO tá ali entrosando com os caras. Galera, e aqui tá onde o Melão, o Dócio lê, ó. Aqui, ó. Apresentador. Olá, Dócio. Câmera 1. Essa é a câmera 1. Aí ele tá lá. Olá e boa tarde, fãs do esporte. Chegou o grande dia. Ou melhor, é aqui que ele vai ler tudo pra passar depois pra vocês. Então, a transmissão vai começar com ele falando isso aqui, ó. Olá e boa tarde, fãs do esporte. Chegou o grande dia. Ou melhor. É, meu amigo. E aí, ó. Tem a outra câmera aqui, que ele consegue ler também. E outra câmera aqui também. Tá aí, galera, tô aqui com o Aiel, momentaneamente líder do CBLOL. É, por um dia, né? Vamos ver se tá de apoio. Você acha que dá pra terminar líder? Cara, acho que dá, mano. A gente tá mostrando mesmo. Mano, porque assim, a PEN empatou com a Red. Sim. A Red mostrou, tipo, uma decaída. Mas assim, é possível que a gente vença, tá ligado? O time tá realmente crescendo muito, mano. Vou esperar então, vamos esperar essa partida amanhã. Mas vamos falar agora de playoffs. São garantidos, ainda não sabem. Se ficar em primeiro, vamos pegar o quarto, que vai ser o CNB ou Cage. É. Se ficar em segundo, vamos pegar ali PEN, possivelmente PEN, né? Uhum. É, tem preferência pra quem vai enfrentar? Se você, pessoalmente, quer provar algo, quer jogar contra um time ali ou não? Que vier, vem. Cara, acho que não, velho. Não? Não. Que vier ver? Que vier ver. Tem um time que é mais difícil? Assim, não, acho que a Red seria um time mais difícil. Cara, acho que a única... O que me marca é que, assim, na Cage o Yang é bem chato. Tipo, ele tem mais experiência, acho, na lane. O Mara, acho que é mais de boa, assim, eu consigo lidar melhor. Uhum. Mas contra o Yang, tipo, eu tenho que me botar ao máximo, sabe? Sim. Então acho que só essa a diferença. Mas de resto, acho que tá na mesma. Assim, quem classifica? Cage ou CNB? Não sei, mano. Porque, cara, se a Cage ganhar um jogo... Não, pera. Não, não sei a Cage precisa vencer os dois jogos. Ah, é? É. Contra quem? Contra a Red. Porque, assim, a CNB... Se a CNB vencer os dois jogos, a CNB pega a Cage. Passa a Cage. Se a Cage empatar, eles ficam igualados à pontuação. Porém, no tempo de jogo, a CNB tá na frente. Ah. Então, acho que a Cage precisa vencer os dois jogos da Red. É. Ou torcer pra CNB empatar. Ah, então acho que a CNB... Tá bom, então boa sorte nos playoffs, Aielzinho. Muito obrigado, a gente te vejo semana que vem. Os pilares vão demorar 2 semanas ainda pra começar, então vai dar tempo de treinar. Tem algum pique novo ainda pra sair aí? Tem, mano. Quem? Segredo. Fala aqui, eles vão ouvir. Caralho, que pica, gostei, galera. Se preparem, assistam aí a semifinal, que se vier isso aqui, mano, pique de time. Quer dizer, absurdo. Valeu, Aiel. Valeu. Esse foi o Aiel, então, participando. Vou ver se eu falo agora com alguém do time da Kabum pra saber o que eles têm pra falar aí sobre esse split que tá acabando pra eles. Bom, pessoal, vou falar com os antins então agora, representante do time da Kabum. Cara, não foi acho que o split que vocês esperaram, certo? Aconteceram muitas coisas. Com certeza não. Mas, se tem pra tirar algo positivo disso, é que por enquanto, ainda dá pra vocês caírem direto, mas não depende mais só de vocês. Mas por enquanto, não... eu também não esperava assim, de tudo que aconteceu, vocês estarem em último, no caso, com 0 pontos e tal, mas... É, tipo, aquela vitória contra a BM salvou muito a gente, foi, tipo, bem bom isso, né? A vitória contra o OPK na primeira semana também. É, mas contra o OPK a gente estava mais preparado, vamos dizer assim, contra a BM a gente chegou com 0 treino e, tipo, ter empatado foi isso que salvou a gente. Como vocês tiraram isso, essa vontade de jogar, esse... Cara, porque eu imagino que pra vocês tava tipo, puta que bosta ter que jogar. Tá acontecendo ruim, estamos quase em último, toda a situação extra, jogo. Então vocês tiraram essa vontade pra jogar? Cara, é que tipo, eu pessoalmente, eu tenho comigo que o time que eu mais joguei, que mais deu certo foi a Seven Wars, a gente era muito liberal em relação a draft, em relação a tipo, o jogador jogar nas suas opções. Eu acredito que, tipo, quando um player joga com algo que ele gosta, ele se sai melhor do que, sei lá, jogar com o Power Pick do meta. Óbvio que se ele for muito bom no Power Pick do meta, ele vai sair bem. Então a gente chegou pensando, pô, vamos jogar com o que cada um tá confortável e tentar, tipo, ganhar na skin individual. E foi isso. Foi o pick de Tristan, né?
Nem cercar direto aí. Remo perto pra frente, fica em último. Eu acho que tipo, mais óbvio assim é a Breve cair, mas. É, a Remo Breve cair, mas não pode acontecer, né? Vai rezar, vai secar agora? Agora a gente tá nas taças, a gente precisa secar os caras, mas. E os Antins, quer continuar jogando? Qual que é o planejamento dos Antins segundo o split aí? Quer continuar? Quero continuar. Eu nunca pensei em parar, eu acho que enquanto eu tiver vontade e eu ainda tenho essa vontade, vou continuar assim. Beleza, obrigado Antins. Valeu. Valeu, boa sorte. Agora esperar os resultados aí pra saber qual vai ficar a situação da Cabo, qual a posição. Obrigado, valeu. Valeu galera, esse foi o Zantinho, então falando um pouco mais da situação da Kabum, falando um pouco também do que ele acha de quem vai cair, de quem não vai cair. Vamos começar. E também conversou bastante sobre o futuro dos Zantins aí no segundo split. Bom, eu vou descansar agora que acabou essa primeira partida, pegar um negocinho pra comer e vou mostrar um pouco mais dos batidores pra vocês. Já volto. É galera, acabou agora então, o Melão tá ali analisando. Com esse empate, a CNB está desclassificada dos playoffs, ou seja, quem fica com a classificação é a Cade. Vou lá fora tentar conversar com os jogadores tanto de CNB quanto de OPK. Primeira pergunta que eu quero saber de você, quanto que a Cade pagou aí pra dar aquele boost, assim, pra vocês jogarem mais, não? Não você viu que tá todo mundo torcendo pra vocês? Eu vi. Abriu o Twitter? O Takeshão tá... É, falou que vai pagar a pipoca pra você? Aí é bonito, pagar uma coxinha aí, Takeshão. Ó, tá cobrando, hein, Takeshão. Diz uma coisa, qual que é o saldo que é o OPK que você tira desse CBLOL? Foi algo que foi melhor do que vocês esperavam? Foi o que vocês esperavam? Cara, o nosso desempenho foi abaixo do esperado, na minha opinião. A gente, eu saí do time, tipo, a gente tem potencial pra chegar nos playoffs. Se a gente tivesse jogado direito, tipo, escapou muito jogo na nossa mão, por falta de experiência, na verdade. Mas eu tô contente com o nosso desempenho no CBLOL, a gente podia ter feito muito mais, eu sei disso, por isso que eu tô contente. E agora com esse jogo, escapando do rebaixamento direto, já dá um alivio a mais pro time inteiro, sabe? Vocês acham que algum time que possa vir no Super Desafiante? Nós já temos o top 3, né? A final tá rolando agora, a final. Teixou contra a NTZ Genesis e o terceiro colocado ficou pro Grime. Sim. Não sei ainda como é que vai ser a escolha, acho que vocês vão poder escolher. A gente vai escolher. Se a gente ficar em sexto lugar, a gente escolhe. Já tem uma preferência por quem enfrentar ali? Cara, eu acho que a gente tem preferência de enfrentar a Teixou, que eles têm uns pontos fracos que são fáceis de, tipo, abusar, na minha opinião, que eles têm uma champion meio limitada, assim. Uhum. E é basicamente isso, a gente vai conversar ainda, mas talvez, mais provável que seja Teixou se eles não ganharem, né? Se eles ganharem da NTZ. É, se eles não ganharem. E se eles ganharem? Se eles ganharem, pro game. Pro game? Pro game. Legal, então boa sorte, semana que vem o jogo. Valeu. Tô obrigado. Tamo aqui. Tamo junto. Deixar o vácuo. Valeu, então boa sorte semana que vem. Valeu, galera. Valeu. Bom, pessoal, conversando um pouquinho com o Luscão. Agora eu vou conversar com alguém do time da CNB, esperar pra ver quem tá livre, quem que o time da CNB liberou pra entrevista com a imprensa. Bom, pessoal, vou conversar um pouquinho com o PBO aqui. Primeiramente, eu sei que a situação não tá boa e tudo mais, é complicado, mas o saldo de toda essa campanha de vocês, como você avalia aí o PBO individualmente, esse primeiro split e a CNB? Acho que vou avaliar primeiro o time. Uhum. Acho que o time foi muito ruim, muito péssimo. Muito péssimo. Tá bom. Foi péssimo. Foi péssimo. A gente não esperava essa campanha nossa. A gente tinha em mente que ia ser difícil esse split, porque a gente queria melhorar como time dessa vez, não individual. Porque ano passado, na minha opinião, a gente jogou muito individual e um pouco do coletivo ali, e a gente conseguiu chegar na final. Só que esse ano exigiu muito mais da gente. E a gente, infelizmente, não foi pra playoff. E o seu rendimento individual, você acha que caiu do ano passado pra cá, que você tava numa fase absurda? Como é que você vê o PBO? Acho que é normal acontecer isso quando o time não vai bem. Acho que todos os players não vão bem. Acho que o desempenho de todos caíram um pouco. Eu acho que o meu caiu também. Eu joguei com poucos champions. Eu queria jogar com mais, só que não foi isso que aconteceu, esse split. E é isso. E me diz a última coisa pra gente terminar rapidamente. Quem você acha que cai? Remo ou Kabum? Remo. Beleza. Obrigado, PBO. Valeu então. Valeu. Bom descanso. Galera, esse foi o PBO, que agora com a CNB fechando em quinto lugar, a CNB não joga mais nada, nem CNB promoção, nem playoff, nem nada. Eles vão descansar até o começo do segundo split. Ou seja, pra CNB voltar a jogar, ainda tem MSI em maio, é só depois da MSI. É tipo, mano, só, sei lá, depois do final de maio, junho, segundo split. Então, tá longe ainda, vai demorar bastante pra CNB voltar a jogar, já que ficou em quinto lugar, então vai poder descansar e arrumar a casa ali, vai ter tempo pra arrumar essa casa. Valeu! É, pessoal, vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado de mais um dia de bastidores do CBLOL. Meu cabelo, mano, tá voando hard.
Mas é isso, muito, muito obrigado por terem assistido. Não se esqueça que se o canal bater... Ô, cabelo, para! Não se esqueça que se o canal bater 300 mil inscritos até o dia 15 de março, vai ter sorteio de RP aqui pra vocês, beleza? Então, se inscreve aí, deixa aquele like e a gente se vê no próximo. Valeu, fui!